Fala, minha rapaziada, como é que estão vocês? Estão tranquilos? Hoje nesse vídeo eu vou mostrar para vocês em que está rolando uma treta entre Ana Catarina e a cantora recifiense Luane Vital, onde a mesma está acusando Ana Catarina de subir a sua música para as plataformas, meio que subiu as músicas sem a sua autorização e ainda mudou o nome da música. Eu vou mostrar tudo isso para você logo após a vinheta aqui. Quem fala é Emerson, você está no canal Emerson Isley. Roda a vinheta e vamos ao vídeo. Pois é, rapaziada, antes mesmo de assunto aqui com vocês, gostaria de deixar uma coisa bem clara aqui, que eu não tenho nada contra a cantor nenhum, eu só estou passando informações para vocês. Isso aqui é meu trabalho e eu meio que sou obrigado a postar isso aqui para vocês que curte de verdade o canal Emerson Isley. E hoje eu vou mostrar para vocês uma polêmica que está rolando entre Ana Catarina e a cantora Luane Vital, uma cantora de brega lá de Recife. Mas para você entender todo esse caso, nós temos que voltar algumas semanas atrás, onde estava circulando uma polêmica entre Ana Catarina e a cantora de Recife também, Eduarda Alves. Porque essas duas polêmicas, elas estão interligadas, e para você entender a polêmica de hoje, primeiro você tem que relembrar a outra polêmica. Então eu vou explicar a outra para depois nós ir para essa polêmica de atual. Pois é, rapaziada, recentemente eu trouxe aqui no canal em que estava circulando uma polêmica entre Ana Catarina e a cantora recém-falada que eu falei, Eduarda Alves, onde Ana Catarina estava acusando a mesma de ter pegado a sua música e ter cantado na abertura da live. E Ana Catarina ali supostamente proibiu Eduarda Alves de cantar a sua música. E essa treta rolou muito. Eu vou mostrar esse vídeo aqui de Ana Catarina falando sobre essa música aí que Eduarda Alves cantou dela. Vamos ver. Agora você, lindinha, esqueça que você na minha música você não sobe não. Você não é compositora, então vai, meu anjo, faz uma música aí. Agora não vem pra cá se fazer live abrindo com a minha música, né? Porque antes, os meus fãs que me mandaram você fazendo, lindinha, dizendo que a música era sua de trabalho, esqueça. Isso vai sair, a gente vai tirar isso do ar, porque eu não quero mais. E a minha produtora é foda e vai tirar, porque eu não quero. Até porque eu fui praticamente forçada a fazer aquilo ali. Porque minha mãe sabe muito bem o que eu não queria gravar, que eu não queria mesmo. Até porque ela me convidou na minha própria música. Condições isso? Querida, agora eu tô com maturidade suficiente pra entender cada coisinha. Se coloque no seu lugar, certo? Não, eu tenho que falar mesmo, eu cansei de ficar calada. Porque fica querendo subir nas costas dos outros, sua região não é lá, fica lá, filho. Pois é, rapaziada, foi isso aí que na época Ana Catarina falou da cantora Eduarda Alves. E depois também a cantora deixou um vídeo falando sobre Ana Catarina. Entenda o caso, vamos ver o vídeo de Eduarda Alves falando. Mente pra mim, fala que não acabou. Mente pra mim, diz que sou o seu amor. Esse é um trechinho da minha música nova, Ana Catarina. E é a sua cara. Eu acho que você não superou ter dividido sua música comigo. Você tem que lembrar que no dia que fomos gravar o clipe, eu paguei sozinha a sua passagem, da sua mãe e da companheira dela até Sergipe. Paguei gravação de clipe, paguei estúdio. Gravamos tudo, eu e meu esposo viemos para Recife. Eu até achava que você já estava na Bahia, em casa. 3 dias depois, sua mãe liga, dizendo que estava aperreada, porque você estava sem o que fazer em Sergipe e o seu empresário não tinha dinheiro para pagar passagem de volta. Então, pela nossa parceria, sem problema algum, eu paguei a passagem de todas vocês para a Bahia. Foi uma aposta de todos nós. Não seja ingrata. Antes disso, você ainda era uma pessoa sem sucesso. Quantas músicas são lançadas e o público não se identifica? Lançamos o clipe, foi um sucesso que mudou sua vida e da sua família. Depois você pediu para regravar minha música Chega Dói e não deu muito certo. Eu não tenho culpa. Temos que ser grato a Deus e ao público pelo reconhecimento. Só toma cuidado para não ficar presa a uma música que já passou. Porque o que nos mantém no sucesso são músicas novas e com sucesso. Não a falsidade, deslealdade e principalmente a ingratidão, seja com o público ou com os parceiros. Zela pelo teu reconhecimento, Ana. Você chegou com seu talento e sua música. Não induza seu público ao erro. Faça seu sucesso novo daí, que eu continuo lutando daqui.
Pois é, rapaziada, gostaria de abrir aqui um parêntese e mandar um abraço aí para a cantora Eduarda Alves, lá de Recife, essa que falou recentemente aqui. Gostei muito da humildade dela. Quando eu trouxe a polêmica aqui no canal, ela foi lá no meu Instagram, começou a me seguir lá. Para quem não me segue lá, meu Instagram é Emerson Easley. Ela começou a me seguir lá, a gente conversamos sobre o caso. Ela também me passou o número lá da assessoria dela, caso eu quisesse mais algumas informações. Ela esclareceu tudo, então Eduarda, você está de parabéns pela sua humildade. Curto muito seu trabalho depois de algum tempo. Eu não conhecia você, mas depois desse fato que aconteceu, eu passei a curtir mais seu trabalho e gosto muito. E você é bem-vinda na Bahia, porque nós baianos não temos isso. Nós curtimos qualquer tipo de música. Se a música é boa, nós baianos gostamos muito de curtir. Até porque o nosso Arrocha da Bahia se expandiu por todo o Nordeste. E você de Recife, com certeza, ouve o nosso Arrocha, a nossa rochadeira, nosso axé, nosso pagodão. Vocês curtem tudo. Então, Eduardo, você é bem-vinda aqui na Bahia. E precisar de qualquer divulgação, é só falar com a gente aí que nós vamos lhe divulgar. Com certeza que você é muito gente boa, muito humilde, gostei demais, parabéns. Então, rapaziada, agora eu vou explicar pra vocês a treta que está rolando entre Ana Catarina e a cantora Luane Vital. Os dois casos estão interligados. O que parece é que a cantora de Recife também, Luane Vital, ela é muito amiga de Eduarda Alves. E ela vendo esse caso que aconteceu entre as duas, ela resolveu soltar o verbo em uma música lá de Ana Catarina também aqui no YouTube. A música que Ana Catarina, que elas estão brigando, é a música Não Me Deixe, que Ana Catarina subiu para o YouTube com esse nome. Eu vou deixar essa música aqui para vocês verem. Pois é essa música aí. Agora vejam só o comentário que a cantora de Recife foi lá e deixou nesse vídeo, nessa música aí que Ana Catarina postou. Ela deixou assim: eita anjo, regravar até pode, só não muda o nome da música, que quando eu registrei foi com o nome Não É O Fim. Sem mudar o nome da música dos outros, por favor. Este comentário foi que ela deixou lá nessa música. E aí, o que você acha desse caso? Comente aqui embaixo, o seu comentário ele é muito importante. Se você gostou do vídeo, se inscreva no canal, ative o sininho de notificações, deixe o seu like e me sigam lá no meu Instagram, @EmersonEasley. Muito obrigado e eu espero você no próximo.